Muito bem. Então estamos aqui para mais uma aulinha de reconhecimento de padrões aplicados a reconhecimento de padrões. Bom, onde que a gente parou? A gente parou no classificador por mínimos quadrados. Eu queria voltar um pouco, eu queria voltar num outro paradigma, que é o paradigma de quando você sabe que seus pontinhos, as suas amostras não são pontinhos simples, não são apenas números, mas sim realizações de um vetor aleatório e, portanto, tem uma incerteza associada a cada ponto, tudo bem? Lembra disso? Vamos lá, vamos desenhar de novo. Me ajuda, hein? Fala alto aí o que a gente estava fazendo. Esse aqui é o nosso mundinho 2D, certo? E aí a gente tem amostras, puf, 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 aqui. E aí, tem xizinhos da outra classe, linearmente separável, que bonito, maravilha. Aí a gente tem um classificador em algum lugar, certo? Classificador linear, é só desses que nós estamos falando hoje em dia, que é basicamente no mundo 2D uma retinha. Muito bem. Que vai dar. Muito bem. Que divide os dois. E aí a gente tinha vários critérios para colocar essa reta no lugar certo, esse classificador linear, certo? Muito bem. A gente brincou com diversos critérios. Um deles era, um dos primeiros que a gente fez, o mais intuitivo de todos, é qual? Colocar essa reta, esse hiperplano, se fosse n-dimensional, num lugarzinho especial, num lugar tal que o mínimo de erros acontece. Onde erros é, essa aqui é a classe A, essa é a classe B, por exemplo, colocar os caras que são xizinho no lugar do certo, do B, e colocar os caras que são bolinha A no lado certo A, beleza? Essas alturas já deve ter cansado até de repetir isso. Muito bem. Aí depois a gente falou, bom, tá, beleza, mas isso aqui não for um pontinho, na verdade tiver uma incerteza associada. Mudou de paradigma, ficou um negócio diferente, certo? E pode ficar um pouco mais complexo, porque antes você só contava se estava do lado certo ou do lado errado. Agora você tem uma distribuição de probabilidade em volta desse pontinho. Esse pontinho é só algum tipo de estimativa de locação, mas na verdade o pontinho não existe, né? O que existe é uma nuvem de certeza de onde é que está, a sua amostra. Tudo bem? Bom, qual é a coisa mais básica que a gente faz? Qual foi a primeira tentativa? Na falta de ideia melhor, a gente foi lá e falou, bom, vou supor que a distribuição de probabilidade é uma densidade uniforme, circular, para facilitar minha vida, em vez de quadrado, circular, de raio R, um R conhecido. Certo? Muito bem. Obviamente, esse cara aqui no fundo, se eu tiver uma distribuição de raio R desse tamanho e você quiser calcular qual é a proporção do volume dele que está para o lado errado, é a mesma coisa que calcular. É a mesma coisa que contar um para ele, porque é 100%. Se for esse cara aqui, se ele pertencer a A, a proporção de volume dele que está do lado errado é 100%, certo? Esse cara aqui, desculpa, proporção de volume errado desse cara aqui é zero, e a proporção de volume do lado certo é 100%. No caso desse cara aqui, eu vou até voltar porque eu vou riscar. Então aqui vai ficar vazio. Esse cara aqui, 100%, né? De erro, 100% de volume do lado errado. Esse cara aqui, 0% de volume do lado errado. E esse cara aqui, só esse aqui, volume errado. Lembra disso? Se for uma uniforme. A uniforme significa alguma coisa, senhores. Quando você fala assim, eu não sei nada. Eu não sei nada dentro de uma certa faixa, mas eu tenho certeza que meus dados estão dentro de um intervalo de erro. Isso, cara, qualquer medida experimental decente tem que te dar. Pelo menos o máximo que ela faz e o mínimo que ela faz, você tem que saber, senão sua medida é meia boca, certo? Se você fala que está no mínimo aqui, no máximo aqui, sei lá, um A e um B, e coloca a sua incerteza aqui dentro, é zero aqui fora porque eu tenho certeza que menor que A não é. É zero aqui fora porque eu tenho certeza absoluta que maior que B não é. Mas aqui dentro, entre A e B, eu não sei. Não tenho nenhuma preferência, pode ser tanto faz como tanto fez. Esse é o bom e velho caso onde você usa uma uniforme. Cara, porque se tu fala, isso aqui devia estar reto, tá? É porque eu estou desenhando. Isso aqui é reto. Porque tanto faz como tanto fez, então todos os valores aqui dentro são igualmente prováveis, blá blá blá. Isso aqui é uma uniforme entre A e B, beleza? A integral disso aqui vale 1. Se for uma uniforme circular, mesma coisa. Esférica, mesma coisa. Então, uma esfera. Sei lá, vamos supor que seja 3D para facilitar a nossa vida. De raio R. E aqui dentro é tudo igualmente pavo. Tudo bem? É uma uniforme. E aqui fora, zero. Raio R ou diâmetro.
raio R ou diâmetro 2R, que pode ser o L, a largura máxima de erro que você permite na sua. Tudo bem? Faz sentido? Beleza, isso foi coisa que a gente já viu. Agora eu quero sofisticar um pouco mais. E se a minha distribuição não for uniforme? Porque isso aqui é meio simplista, né? Tudo bem, é um caso exagerado, você sempre pode colocar uma uniforme e colocar os limites onde você tem certeza onde nunca vai dar resultado e botar uma uniforme dentro dele. Você sempre pode fazer isso aqui. E aí a gente viu que se você fizer isso aqui, você tem uma expressão para o volume, e ela depende de R. Mas se você fizer a razão entre o volume da calota aqui desse lado e o volume total, ele não depende mais de R, claro. Quer dizer, depende, lógico que depende de R, porque não depende de R no sentido do volume, mas na hora que você faz aquela integral lá, é claro que ele depende de R. E a gente fez isso em função da equação do plano definida por pelo ômega vetor e seu ômega zero, né? Uma coisa que eu acho que deixou passar e confundiu um pouco as pessoas é que para definir o plano precisa do ômega zero. O plano, que é ômega 1x1 mais ômega 2x2, e assim vai indo até chegar no ômega nxn mais ômega zero igual a zero, esse aqui é o plano. Se você não definiu o ômega zero, você só definiu a direção do vetor ortonormal dele aqui, certo? Mas você ainda não descobriu que plano que é. Faz sentido isso? Porque tem um outro plano aqui que tem um vetor igualzinho a esse aqui, tá? A equação desse plano aqui, que não é o nosso, que tem esse vetorzinho aqui, também tem esses caras aqui, tá bom? Mas ainda não. Mas para você definir o plano univocamente, você precisa do ômega zero, tá bom? A direção não precisa, mas o ômega zero precisa, porque aí você realmente define o plano. Faz sentido isso? Dá para entender um pouco melhor isso? Isso é importante. Se você quiser o plano de verdade, você vai precisar do ômega zero. Se você quiser só a direção, não precisa, certo? Beleza? Bom, aí a gente fez isso, que legal. E aí a gente ficou procurando qual é o plano tal que esses volumes fossem mínimos, certo? Eu queria colocar um planinho. Eu tinha isso, tinha as amostrinhas, tu, x, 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 x por aqui. E eu queria achar e eles têm tamanhos diferentes. Aí dou no começo meras esferas para facilitar a nossa vida. Depois, na lista de exercícios, vocês viram que não precisa ser esfera, pode ser uma elipse. Quem falou que a incerteza em todos os eixos tem que ser iguais? Não tem que ser iguais. Um exemplo claro é se a incerteza for uma porcentagem do valor. Se eu te falar que a incerteza da medida, ou a incerteza, a variabilidade desse dado aí, da coleta desse dado é, sei lá, um ruído que é 10% do valor. O ruído vai ser diferente se for mais para cá. Se for mais para cá, 10% desse valor é maior do que aqui, certo? Então, aqui seria uma coisa assim, aqui seria uma coisa assim, percebe? Não precisa ser necessariamente igual para todos. E se essas escalas fossem diferentes, estaria mais puxado de um lado do que do outro. Poderia ser uma coisa assim, certo? Faz sentido? De onde é que veio os elipses que poderiam ser assim? Basta que os dois. Basta que tendo uma. Basta que os erros sejam diferentes nos dois eixos, sei lá, sigma y e sigma x, basta que eles não sejam iguais para que essa coisa vire um elipse e não seja mais uma esferinha, beleza? Mas isso é o de menos, porque você podia fazer uma esferinha uniforme, um elipsizoide, um hiperelipsizoide uniforme também, e seria tudo a mesma coisa. Vocês já fizeram na lista, você sabe que a transformação linear vai transformar isso numa bola, blá, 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 e vai conseguir recair no caso anterior. Isso aqui é tudo muito fácil, muito bonito. Agora nós vamos abordar o caso de verdade. Ninguém vai ficar fazendo uma uniforme, só se não tiver ideia melhor. Se você for uma pessoa normal mesmo, ou se você for uma pessoa comum, você vai fazer o quê? Você vai usar o quê? Então vai, senhores. Você tem lá o seu experimentozinho, seja lá o que for isso. Pode ser uma imagem também com um ruído. Por que não? Aí você obtém descritores. E esses descritores têm incerteza também. Não é um valorzinho fixo. Mas tudo bem, nós estamos falando genericamente. Não precisa ser de imagens, pode ser de qualquer mundo. Features, reconhecimento de padrões, é genérico. Muito bem. Aí eu tenho lá meu pontinho. Pá, vários pontinhos. Vou começar com só alguns só para ficar mais fácil. Aí tem esse. Eu quero sofisticar. Não quero mais saber de bolinhas uniformes. Agora eu quero o quê? Uma normal. Por algum motivo, você acredita que os erros, que a incerteza que descreve esse cara aqui é uma gaussiana, uma normal, e não uma uniforme. Uma uniforme seria um negócio assim, puf, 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 se fosse um D, né?
for fosse um D. O negócio é assim, acaba, começa em algum lugar, acaba em outro, é tudo igual no meio. A gaussiana não é assim. Como é que é a gaussiana? Isso, igual para. É assim, certo? Ela vai, começa em algum lugar, tem alguma coisa aqui no meio, tem algum tamanho, alguma variância, e ela nunca acaba. Ela vai descendo, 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 mas é, qual que é o suporte de uma gaussiana? Suporte? Menos isso mesmo, menos infinito mais infinito. Qualquer, o x aqui vale desde o menos infinito a mais infinito. Existe uma versão n-dimensional da gaussiana, sabia disso? Existe. A gaussiana não é um negócio só 1D. Existe a gaussiana 2D. Existe a gaussiana ND. A DD, aliás, se você quiser que a dimensão seja D. Então, n-dimensional. Em particular, 2. Quer dizer que esse ponto aqui, a incerteza dele pode ser descrita por uma gaussiana? Pode. Posso pôr uma gaussiana qualquer aqui? Mas e aí, como é que é uma gaussiana 2D? Uma gaussiana 2D é um negócio assim. Vamos procurar na rede uma gaussiana 2D. Vamos. Aproveitar que, eu não, que a rede está disponível. Vamos lá. Uma gaussiana 2D. Dimensional. Normal. Multivariada normal distribution. Maravilha. Vamos ver. Olha só, eles até colocaram 2D. Olha a expressão dela aqui, que maravilha. E eles estão usando risquinho em vez de transposta, mas isso não é um problema pra gente, né? A gente entendeu o que que é isso. Putz, dá bastante detalhes. O caso bivariado, que beleza, já vem prontinho o caso bivariado. Esse é o caso genérico bivariado. Ah, quer dizer que isso aqui, na verdade, no caso 2D, pode ser descrito por. Isso aqui, que é o caso genérico. Quando eu coloco o caso particular do 2D, ele dá exatamente isso aqui? É. Faz as continhas, você vai perceber que dá exatamente isso. Coisas ao quadrado e mistura entre os termos. É basicamente o que aquele produto matricial faz. Lembra? Produto matricial que a gente cansou de fazer? Ele meio que embara, dependendo como você põe, o que é aquela matriz no meio e o que são aquelas coisas nas duas pontas, ele embara, é um jeito de embaralhar, misturar os termos, certo? Um produto matricial daquele jeito que a gente viu é um embaralhador de termos do jeito certo. Se você fizer o caso 2D, você vai parar nesse negócio aqui. Muito bem. Olha só, tem até. Ah, tem não, condicionais, eu quero saber. Tá, beleza, tem um monte de coisa aqui. Muita coisa, ela é muito importante, mas o mais importante mesmo é a expressãozinha dela e ver um gráficozinho dela. Vamos ver se alguém tem mais alguma coisa interessante a dizer. Nossa, p-dimensional. Não, vou ficar por aqui mesmo. Então tá, essa é a expressão da gaussiana n-dimensional. Vamos escrever ela aqui. Vocês viram que parecia uma nuvenzinha, né? Dependendo dos valores que você usa para. Dependendo dos valores que você tem de da matriz de covariância. Que agora eu vou usar sigma, isso não é somatória, tá bom? Matriz de covariância. Dependendo dos valores que, aliás, eu vou escrever aqui. Para facilitar a minha vida, em vez de escrever sigma 1 quadrado, sigma 2 quadrado, até sigma n dimensões quadrado, em vez de escrever isso, só para facilitar a minha vida, eu vou pedir para você aceitar a seguinte definição, que o sigma i quadrado nada mais é do que o sigma ii, tá bom? Só para facilitar a minha vida e a minha notação, para ficar mais fácil de entender. Mas esse sigma i quadrado aqui é a boa e velha variância da componente i, tá bom? Tudo bem? Pois é. Tem todo sentido, por isso que eu gosto de colocar desse jeito. Mas aí fica genérico porque quem vem aqui do lado? É o sigma 1,2. Aí o sigma 1,3. A menos que você esteja acostumado com o contrário, mas eu acho que você não é problema, né? Para nós isso aqui. Até chegar no sigma 1n. E quem é esse cara aqui embaixo? É o sigma 2n. E vai indo até chegar. Então eu posso fazer de novo aqui. E escrever a minha matriz de covariância deste jeito aqui. Sigma 1, sigma 1,2, sigma 1,3, até chegar no sigma 1n. Aí depois sigma 2,1, sigma 2,2, até chegar no sigma 2n. E aí vai indo, até chegar aqui embaixo é quem? Sigma n1, sigma n2. E vai ainda até chegar no sigma nn. Pronto, aqui está minha matriz de covariância. Note que a matriz de covariância nesse caso é a matriz de covariância que descreve a incerteza deste nosso amigo aqui. Não é a matriz de covariância da classe. Não é a matriz de covariância desse objeto aqui, tá bom?
É a matriz de covariância associada à incerteza deste carinha aqui. Quando a gente fez o. Acho que foi o Fisher, a gente também tinha matriz de covariâncias. Só que lá nós estávamos falando da covariância da classe inteira. Lá a classe inteira tinha uma covariância e nem precisava ser gaussiana, nada disso. Aqui nós estamos fingindo, nós estamos propondo o seguinte modelo. Estou cansado da uniforme, eu acho que ela é besteira, eu quero propor uma coisa mais sofisticada, eu quero que a incerteza que descreve. A distribuição de probabilidade que descreve a incerteza associada a este pontinho aqui é uma gaussiana n-dimensional. Toda gaussiana n-dimensional precisa de dois parâmetrozinhos. Se x é uma gaussiana n-dimensional, ela precisa do quê? De um vetor de médias e uma matriz de covariância, certo? Que nem antes a gente precisava de x, era uma normal, a gente precisava de mi e sigma, lembra disso? Isso aqui era um dimensional. Agora a gente tem n dimensional. Certo? Então esse aqui é um vetor n dimensional. Isso aqui é um vetor n dimensional. Isso aqui é uma matriz o quê? N por n. Certo? Onde n não é o número de pontinhos aqui. Cuidado com os livros. Às vezes você pega o livro e o cara resolve chamar que o número de pontinhos aqui é n. A gente usou a notação no começo aí que era azinho, não é? E Bzinho era o número. Tanto faz, não, só não me vai confundir essas coisas, tá bom? Nesse exemplo aqui, n dimensional é o número de dimensões, que é x, sei lá, x2 e x1, tá bom? Então n igual a 2 nesse caso. Se n igual a 2, como é que fica a meu vetor aqui? Mi1, mi2, né? E meu sigma é. Fala aí pra mim. Sigma 1, que é a variância associada à componente 1. Sigma 2, 1. Não, desculpa. Sigma 1, 2. Sigma 2, 1 e sigma 2, 2. Que é isso aqui? É a covariância da componente 1 com a componente 2. Ah, então. Para você não se confundir, talvez o ideal seria você carregar a notação um pouco mais e lembrar que este cara aqui é o senhor número 1. Ou, sei lá, o senhor 38. Então, esse mi aqui é o 38. E esse, a covariância é o 38. Ninguém disse que precisa ser a mesma para todos os pontos, tá? Não precisa ser a mesma incerteza para todos os pontos. Então, tá. Aí, mas eu não vou ficar carregando o 38 para todo lado. Mas, teoricamente, esse é o 38. Esse é o, e aí, aqui é a variância da componente 1 do carinha 38. É a variância. É a covariância de 2 com 1 do carinha 38. É desse que nós estamos falando. Mas não vamos fazer nada disso, não, tá bom? Vou deixar genericamente. 38 é só um exemplo, tá? Tipo, vai saber. Vai saber se o som some aí. Se vai ficar difícil, porque é 38, né? Bom, mas voltando. Porque é sempre 38. X é uma normal n-dimensional. Você pode até colocar n aqui, se você quiser falar que é n-dimensional. Beleza. N-dimensional e tem. Posso parar de escrever o vetorzinho em cima? Porque dá. Enche o saco ficar escrevendo o vetorzinho em cima. Mas você já sabe que isso aqui é um vetor. Vou botar bold, tá? E a matriz de covariância, beleza. N-dimensional, n-dimensional. E como é que é a formulinha de uma gaussiana n-dimensional? A gente viu ali no Wikipedia, mas eu vou pedir para você repetir para mim. Então, a função de densidade e probabilidade de um vetor x dado. Se você tiver as médias e o sigma, é o quê? Dita aí para mim.